A bolsista Camila Santos Pereira, sob a orientação da professora doutora Fabíola Pessoa Pereira Leite, realizou uma pesquisa com o título A importância dos autocuidados no tratamento de pacientes com bruxismo em vigília. O termo desordem temporomandibular é utilizado para reunir um grupo de doenças que acometem os músculos da mastigação, a ATM e estruturas adjacentes. As disfunções na ATM têm grande prevalência no sexo feminino com idade entre 25 e 40 anos. Dentre os fatores de risco podemos citar hábitos parafuncionais, estresse emocional, condição oclusal, trauma e estímulos de dor profunda. O bruxismo é um hábito parafuncional caracterizado pelo apertamento dos dentes ou ranger dos mesmos de modo contínuo, podendo ocorrer de forma semiconsciente ou inconsciente. A relação entre bruxismo e DTM vem sido estudada por diversos autores. Os movimentos mandibulares não funcionais que ocorrem no bruxismo resultam em uma solicitação anormal dos músculos da mastigação, que em estado de hiperfunção podem apresentar sintomatologia dolorosa e diminuição de sua coordenação, que faz com que esse hábito seja considerado importante fator contribuinte na alteração da ATM. Um programa de autocuidados inclui procedimentos como aconselhamento, educação que englobam técnicas de reversão de hábito e uso correto da mandíbula, terapia térmica, automassagem, exercícios de alongamento, estabilização, coordenação e de mobilização. Além disso, pacientes bem informados são mais propensos a participar ativamente no seu cuidado, tomar decisões mais conscientes e aderir totalmente ao tratamento. Dessa forma, o objetivo foi avaliar a eficácia dos autocuidados para a redução do hábito parafuncional de bruxismo em vigília e da dor antes de iniciar o tratamento com a placa estabilizadora. Esse projeto foi aprovado pelo Comitê de Ética em Pesquisa com Seres Humanos da Pró-Reitoria de Pesquisa da UFJF. Para o presente estudo, foi selecionado 60 pacientes dos gêneros masculino e feminino, entre 70 e 18 anos, sem distinção de raça, previamente diagnosticado com bruxismo em vigília e dor miofacial pela Clínica de Serviço ATM e pela disciplina de DTM da Faculdade de Odontologia. Os pacientes aceitaram participar do estudo mediante consentimento livre e esclarecido por meio da assinatura em termo específico. Foram adotados como critérios de exclusão pacientes submetidos a qualquer outro protocolo terapêutico como bruxismo, como o uso de placa estabilizadora, medicação, fisioterapia, acupuntura e também aqueles sem um diagnóstico de dor miofacial. Os pacientes foram divididos aleatoriamente em 2 grupos, 30 pacientes pertencentes ao grupo que recebeu o Guia de Orientação de Autocuidados na consulta inicial, G1, e 30 pacientes pertencentes ao grupo controle, G2, que foram apenas orientados a aguardar pelo início do tratamento com a placa estabilizadora. Antes do início do tratamento, foi mensurada a intensidade de dor espontânea de cada paciente de acordo com a escala visual analógica, que a partir do valor 0 corresponde à ausência de dor e o valor 10 à sensação de maior incômodo. Os pacientes pertencentes ao G1 receberam um guia de orientações de autocuidado, que foi elaborado com uma linguagem de fácil compreensão e foi organizado em seções como orientações de higiene do sono, cuidados com a alimentação, automedicação, exercícios para se obter equilíbrio miofuncional e cuidados com hábitos posturais. A avaliação dos sintomas físicos se deu em 2 momentos, antes do tratamento e 1 mês após o início do tratamento com os autocuidados. Para verificar a eficácia do tratamento por meio da evolução dos sintomas físicos, realizou a avaliação intragrupos pelo teste não paramétrico de Wilson. Os cálculos estatísticos foram feitos pelo programa SPSS para Windows e valores de P menor do que 0,05 foram considerados estatisticamente significativos. Através do teste de Wilson, a diferença entre dor pré e pós os autocuidados foi estatisticamente significativa, onde podemos ver as mudanças no nível de dor na consulta inicial comparada com o nível de dor 1 mês após o uso do guia. O grupo que recebeu os autocuidados foi estatisticamente significativo em relação ao teste de Wilson, ao contrário do grupo que não recebeu os autocuidados. Em relação aos pacientes pertencentes ao grupo controle, por não terem recebido as orientações de autocuidados através do guia, suas sensações álgicas se mantiveram iguais àquelas mensuradas no primeiro dia através do EVA. Então, de acordo com os resultados obtidos no presente estudo, pode-se verificar que a conscientização do paciente sobre o seu problema e a aplicação de uma terapia conservadora baseada em autocuidados foi eficaz para reduzir o hábito de bruxismo em vigília e as dores que acompanham esses pacientes. Essas foram as referências. Obrigada.